Bom dia a todos e a todas. Sejam bem-vindos e bem-vindas ao nosso café pedagógico do EDUCOM, Ensino de Ciências e Matemática, Desafios da Pesquisa. Sou o professor Genivaldo, sou mestre em Educação e membro do Grupo de Pesquisa Educação e Contemporaneidade EDUCOM. Mais uma vez, sejam todos bem-vindos, bem-vindas. Esse café pedagógico é um momento de reflexão e troca de saberes que antecede o 5º Colóquio Internacional Educação e Contemporaneidade, o EDUCOM, que acontecerá nos dias 22, 23 e 24 de setembro de 2021. Lembrando que as inscrições estão abertas até o dia 31 de agosto, portanto, façam suas inscrições, submetam seus trabalhos no eixo 5, Ensino de Matemática e Ciências da Natureza, e nos demais 14 eixos do evento. Bem, gostaria de chamar aqui, para abrilhantar esse nosso café, essa nossa manhã, para nos dar as boas-vindas, o professor Bernard Charlot. Temos o som. Bom dia a todos e a todas. Cedo pela manhã, já vamos começar a refletir. Eu quero, ao nome da comissão organizadora do EDUCOM, enquanto presidente da comissão científica, dar as boas-vindas a vocês. Agradecer aos nossos colegas que aceitaram de participar desse café pedagógico da manhã. Agradecer a todos vocês que estão aqui nos escutando, já enviando mensagens no YouTube. Bom. E não vou falar muito, porque na verdade o que é importante é o que vocês vão falar sobre o ensino de ciências e matemática, o desafio. Acho que esse ensino é particularmente importante. Bom, e não é só uma palavra assim, né? Eu participei da criação do nosso programa de pós-graduação sobre ensino de ciências e matemáticas, quando esse programa foi fundado pela professora Veleira, que está viajando, que me pediu também de acolher vocês. Bom, sempre foi importante o ensino de ciências, mas claramente neste momento de negacionismo, de discussões sobre temas que são ao mesmo tempo e fundamentais, como a questão da vacina. Bom, refletir sobre o acesso dos alunos a uma compreensão científica do mundo é um desafio particularmente importante. Desejo a vocês, como se diz em francês, bom courage, boa coragem. Desejo boa sorte, como se diz no Brasil, e bom trabalho a todos. Muito obrigado, professor Bernard, por abrilhantar essa nossa manhã. E agora eu quero convidar os nossos expositores, não é? Os professores, professor doutor Erivando Lopes, o professor doutor José Joelson Pimentel. Bom dia, professores. Bom dia, Genivaldo. Bom dia. Bom dia, professor Joelson. Então, o professor Erivando Lopes possui formação em licenciatura plena em Química pelo Centro Universitário FIEL, mestrado em Ensino de Ciências pela Universidade de São Paulo, doutorado em Filosofia, História e Ensino de Ciências pela Universidade Federal da Bahia, pós-doutorado em Didática das Ciências pela Universidade de Aveiro, em Portugal, professor do Campus São Cristóvão da Universidade Federal de Sergipe, no curso de licenciatura em Química, professor e investigador do Núcleo de Pós-Graduação em Ensino de Ciências e Matemática, NPG-CIMA, atuando principalmente nas linhas de ensino de ciências, abordagem na perspectiva freiriana, linha de estudo oriunda do mestrado, abordagem
contextual, contribuições da história da ciência para ensinar a ciência, linha de estudo oriunda do doutorado, pensamento crítico e suas potencialidades para a educação científica, linha de estudo oriunda do pós-doutoramento. As investigações nessas três linhas vêm apresentando entrelaçamentos na validação de sequências de ensino e aprendizagem, formação de professores e questões relacionadas ao processo de ensino-aprendizagem. Então, está aí a apresentação do mini currículo do professor Erivando. E o professor Dr. José Joelson Pimentel de Almeida, ele é doutor em ensino, filosofia e história das ciências, linha educação, pela Universidade Federal da Bahia, é mestre em educação, na área de concentração e ensino de ciências e matemática, pela Universidade de São Paulo, a USP, é licenciado em matemática pela Universidade de São Paulo também, tem experiência no ensino superior, ensino fundamental e ensino médio, professor do curso de licenciatura em matemática e do programa de pós-graduação em ensino de ciências e educação matemática da Universidade da Paraíba, PPG-100 da UEPB, foi coordenador do PPG-100 da UEPB no período de 2016-2021, tem experiência na área de educação, com ênfase em educação matemática, atuando principalmente na formação de professores que ensinam matemática, em especial com temáticas que incluem leitura e escrita em educação matemática. Também é membro do Leitura e Escrita em Educação Matemática, o grupo de pesquisa LEMAT. É isso aí, estão apresentados e, para iniciar essa nossa conversa, esse nosso café, esse nosso debate, esse nosso momento de troca de saberes, eu convido o professor Erivando para fazer o início desse nosso momento. Olá, bom dia a todos e todas. Bom dia. Obrigado pelo convite, agradeço imensamente participar desse evento, um evento que cada vez mais se configura no cenário brasileiro e internacional, que vai desembocar no nosso Educom agora em setembro. Satisfação em receber o convite da professora Veleida, uma colega de trabalho que a gente vem desenvolvendo algumas atividades juntos, e satisfação por estar com o professor Bernard Chalot, que dispensa comentários. A professora Veleida colocou isso enquanto desafio, fazer uma fala e convidar algum colega que tenha uma correlação com o doutorado que a gente acabou de aprovar aqui na Universidade Federal de Sergipe. Eu entrei em contato com o professor Joelson, e que deu tudo certo, que bom que ele pode estar aqui com a gente. Então, vou fazer uma fala breve, só vou dar um contexto um pouco do que a gente vai discutir aqui, mas eu vou dar deixa para o professor Joelson debater mais, e no fim a gente está aí aberto às discussões. Eu fiz uma pequena apresentação, se possível gerar aqui, eu adoraria. Se não, eu posso fazer os comentários sem a... Sigo, Genivaldo? Você precisa compartilhar, professor? Sim. Então, não vai gerar a apresentação. Eu precisava que o arquivo tivesse comigo para eu compartilhar. Eu enviei para a Alana, mas não tem problema. Eu posso ir falando. Eu sou coordenador atualmente do Programa de Pós-Graduação em Ensino, Ciências e Matemática, né? O PPG-CIMA, na UFES. Estou desde 2014. Por favor, Alana. Ô, professor, é isso, tá comigo. É que eu pensei, tá comigo, viu? Eu vou compartilhar. Por favor. Fiquei muito... já conheci o Joelson em um evento da CAPES, fiquei muito feliz em ver a trajetória do
Joelson para atuar onde está hoje, foi bem similar à minha. Estudei em São Paulo, fiz mestrado na USP e fiz doutorado na Universidade Federal da Bahia no mesmo programa, né, do Joelson. Então, fui contente de ver isso. Aparece aí, professor? Para mim, não. Eu vou... Deixa eu pensar aqui novamente. Tá bom, mas eu vou falando, acho que tá bem tranquilo. Eu vou falar um pouquinho, o título vai remeter também à educação matemática, mas como eu não sou da área de formação em educação matemática, eu vou falar mais da área do ensino, e mais especificamente do ensino de química, coisa rápida. Mas eu vou dar um histórico e depois vou apresentar alguns números, uns números relativamente novos que surgiu na quadrienal de 2017 da CAPES. Tá? A pesquisa Ensino e Ciências e para a formação de professores, praticamente o ensino de ciências, a disciplina, uma disciplina extremamente importante nos cursos de graduação em química é a instrumentação para o ensino. No curso de química, a primeira disciplina, instrumentação para o ensino de química, ela foi elaborada pelo professor Luiz Roberto Pitombo, da Universidade de São Paulo, da USP, na época, que estava iniciando o curso de licenciatura em Química. Isso, eu estou falando de 73, 76, não é? 1973. Eu tinha 2 anos, um ano e pouco de idade, o professor Pitombo já trazia a necessidade, junto com o grupo, com o professor Gallenberg, já trazia a necessidade de se pensar em discutir questões de ensino. Era necessário discutir questões de ensino. Não dava mais para se pensar na formação de professores de química separados, estanques, uma parte pedagógica e uma parte da disciplina específica da química. Pouco depois, em 1985, a criação do GPEC, 84-85, cria-se o GPEC, que é um grupo de pesquisa em educação química, que trabalha com difundindo materiais, contribuindo para ensino, apresentando materiais didáticos, discutindo processos de ensino, e o GPEC é um grande contribuidor para o surgimento da pós-graduação em ensino de química na USP. A USP tem o primeiro curso de propriamente de ensino de ciências ocorre no Rio Grande do Sul, mas na deixa disso, quase que concomitante, surge a pós-graduação em ensino. E interessante que na USP, a pós-graduação em ensino começou pelos físicos, o ensino de ciências, mas propriamente para os físicos. Somente em 99 é que entrou o ensino de química, e o ensino de biologia veio um pouco depois. Então, os físicos foram desbravadores, né, nessas questões de ensino. E aí começa-se uma revolução. Alguns professores que, obviamente, não eram formados na área, porque não se tinha, não eram formados na área de ensino, esses professores em áreas específicas, em pesquisas específicas dentro de sua área disciplinar, química, física, esses professores começam a se juntar, e aí nós fundamos, por exemplo, as sociedades. E aí eu saliento a Sociedade Brasileira de Química, que foi fundada em 77. Não é? Aí dentro da Sociedade Brasileira de Ensino de Química vai ser criado a divisão de ensino, e aí é onde vem o Encontro Nacional de Ensino de Química. Nós temos o Encontro Nacional de Ensino de Física, nós temos o Encontro de Biologia e nós temos o Encontro Nacional de Ensino de Química, que é o ENEC. E aí eu vou retratar isso em 1982. Pode passar, pode subir o slide que vai aparecer. Isso, está vendo?
Então, começa-se a o encontro, o encontro de ensino de química. Logo depois, a gente vai ter o IMPEC, que é o Encontro de Pesquisadores em Ensino de Ciência, e aí a gente passa a ter um fórum muito maior, onde começam a congregar pesquisadores na área de ensino de física, ensino de química, ensino de biologia, começa a vir pedagogos e inicia-se uma discussão da educação matemática, de inserção da educação matemática enquanto processo. Pode passar para mim, por favor, o slide. O ensino de ciências, numa perspectiva histórica, desde a década de 70, tem uma característica bem, bem peculiar, que é a seguinte. Por que a gente vai falar de desafios, né, e perspectiva da pesquisa em ensino de ciências e matemática? Por quê? Porque, como é uma linha nova, eu lembro de uma fala da professora Roseli Pacheco Schnestler, do ensino de química, que ela, em um desses eventos, ela diz o seguinte: enquanto os químicos trabalham com íons, né, um conceito da química, enquanto os químicos trabalham com íons, nós trabalhamos com as pessoas que falam de íons. Então, quer dizer, não se pode querer colocar na mesma dimensão o ensino de química, ou ensino de ciência, ou ensino de biologia, ou ensino de física. Não dá para colocar na mesma dimensão que a física, que a química. Por quê? Porque a gente trata de questões diferentes. Por tratar de questões diferentes, o modo de fazer a pesquisa precisa de processos inerentes a essas questões. E é onde a pesquisa em ensino de ciências vai beber nas ciências sociais, propriamente nas ciências sociais, mas também na psicologia, mas sobretudo nas ciências sociais. Então, hoje, a gente vê uma gama, não é, de pesquisas, de estudos, que fazem um processo de produção de dados e análise de dados com base nas ciências sociais. E óbvio que a gente está chegando numa identidade própria. Ela já se configura enquanto uma identidade própria. Então, o ensino de ciências hoje começa a ter, vamos dizer assim, a sua cara. Mas os desafios não acabam, não é? As perspectivas são enormes. E aí, passa para mim um slide, por favor. E aí, só mostrar para vocês da peculiaridade do que eu estou dizendo, e aí eu pego o professor Marco Antônio Moreira, que presidiu a ABRAPEC, que é a associação que desenvolve o IMPEC, né, o Ensino de Pesquisa em Educação e Ciências. Né, a produção de conhecimentos em educação e ciências busca respostas, perguntas sobre ensino. Vai falar de aprendizagem, de contexto, né, educativo em ciências. Vai tratar de uma epistemologia, de um processo teórico e metodológico, no qual o conteúdo específico das ciências está presente. Então, se configura-se o ensino de ciências, e aí passa a ser... aí sofre algumas reformulações, né? A pós-graduação começa a tomar corpo no Brasil, a CAPES, não é? Começa a se debruçar mais detidamente no estudo. Primeiro, começou uma discussão sobre o ensino de ciências, depois passou a ser só ensino, não vou entrar no mérito disso daí, mas, enfim, hoje a CAPES congrega uma área chamada área de ensino. Nessa área está inserido o nosso ensino de ciências e educação matemática. E aí, passa o slide para mim, por favor, aí eu vou trazer para vocês algumas curiosidades, só para dar deixa para o professor Joelson. Por quê? Porque eu estou falando do surgimento, um pouquinho em linhas gerais, já estou falando, falei um pouco da área, da consistência da área, e quando a matemática vem se juntando, e aí hoje, números da CAPES, hoje é 2017, esse é o resultado que eu peguei do relatório da quadrienal CAPES 2017. Então, em 2000, tínhamos 7 programas de ensino, não é? Caracterizados como ensino de ciências, ensino.
E hoje nós temos 157, hoje eu digo 2017, provavelmente em 2020, 2021, apesar dos ministros que tivemos, o número ainda é bastante considerado. Então, 157 programas é o que a gente tem de fato em documento da quadrienal da CAPES 2017. É uma... Não sei avaliar se é elevado ou não, mas, enfim, é o que se configura em termos de números. E aí eu vou chegar no Nordeste. Passa o slide para mim, por favor. Obrigado. Então, aí eu tenho algumas informações, essas informações também retiradas do relatório da quadrienal de 2017. Então, vocês têm a CAPES, é sabido que a CAPES avalia os programas, e nesse processo da avaliação, a CAPES atribui uma nota. Então, por exemplo, o programa qual eu coordeno no momento, ele é nota 3. Então, a gente está lutando, trabalhando, para que a gente atinja o nível 4, e vamos lograr êxito, com certeza. Mas, no momento, somos nota 3. Então, se a gente pegar a avaliação de 2017 da CAPES, dos 11 programas, desses 11 programas, 8 eram nota 3. Em 2010, 20 programas nota 3, de 37 programas. Quer dizer, está aumentando o número de... Só um minutinho. Um ruído aqui, desculpa. Então, aumenta-se o número de programas, 37. Então, por exemplo, em 2013, a gente tem 73 programas da área de ensino, não é? E 29 programas nota 3. 4 programas nota 6. Praticamente, só em 2017 vai surgir um programa nota 7, que é a maior nota da CAPES. E essa nota, para se atingir, vai pensar em questões de internacionalização, parcerias internacionais e tudo mais, além de todos os critérios de qualidade que a CAPES estabelece. E, em 2017, de 140 programas, não é? 63 nota 3. Então, isso mostra para a gente que ou se rediscute os critérios da CAPES ou se busca intensamente atender esses critérios da CAPES para que a gente tenha notas melhores. Por que eu estou trazendo essa informação? Porque é extremamente importante essa nota, porque essa nota que vai deliberar, não é? Sobretudo nessa gestão atual, o número de bolsas que recebemos e o número o custeio dos programas. Então, para vocês terem uma ideia, o programa de pós-graduação em ciências da Universidade Federal do Sergipe, este ano não recebeu nenhuma bolsa em função dessa nota 3. Então, a justificativa da CAPES é a nota, que quer justificar em função da qualidade do programa. Então, essa nota, ela não é uma nota qualquer, ela não é aleatória, ela determina uma série de questões que pode, inclusive, apresentar um sufocamento dos programas. Programas nota 7, nota 6, tem mais bolsas, tem mais recursos e tudo mais. Mas, enfim, não é essa discussão que eu quero colocar aqui. São perspectivas, desafios, para eu dar deixa para o professor Joelson falar sobre coisas, sobre perspectivas e projetos que eles têm na Universidade Estadual da Paraíba, em Campina Grande. Egressos, só para vocês terem uma ideia, aí não sei se conseguem visualizar bem, nessa quadrienal que sai de 2017, então nós temos 10.375 mestres em ensino, e aí engloba ensino de ciências e matemática, temos 10 mil mestres. Na quadrienal vai mostrar também onde boa parte desses mestres e doutores estão atuando. Seria interessante dar uma olhada no relatório, mas que eu não vou apresentar aqui. Egressos doutores, nós temos aí 1.355 doutores em 2016, que é até 2017, é o número. Pelo o relatório da CAPES, gente, uma parcela elevadíssima desses doutores já estão atuando nas universidades, como professores, professores ou colaboradores, mas já estão atuando nas universidades.
E, por fim, para eu passar a palavra para o professor Joelson, estamos aqui. Estamos no Nordeste, obviamente, e aqui no Nordeste, esses são os programas, essa é uma distribuição geográfica dos programas de ensino. A Universidade Estadual da Paraíba, de acordo com o mapa, um pouco mais acima da Universidade Federal de Sergipe, estão aqui os nossos programas. Esses roxinhos, isso que está em roxo, são as notas, os programas nota 3 da CAPES, e tem um programa nota 4, que é o do programa do professor Joelson, parabéns, e dou a deixa para o professor Joelson agora falar sobre os trabalhos dele, a pesquisa e tudo mais. Agradeço, satisfação. E fecho a fala, satisfação em todos os sentidos, professor Joelson, compartilhar esse momento com o senhor. Além de que eu tenho uma inveja muito boa do senhor, porque o senhor está na Campina Grande, professor. Eu sou paraibano, nasci em Souza, adoraria morar em Campina Grande. Mas o Nordeste, a Aracaju, me acolheu. Então, vou ficar por aqui. Valeu, professor. Tchau, tchau. Muito bem, Erivanildo. Rapaz, eu estou acabando de descobrir que nós temos muita coisa em comum, viu, Erivanildo? Muita coisa em comum. A minha esposa é nascida em Souza também. Além de todas as coincidências que você já revelou e que eu vou apresentar, inicialmente eu gostaria muito de agradecer ao convite feito pelo Educom, certo? A professora Veleida, a professora Alana, professor Genivaldo. É muito bom estar aqui com todos vocês e com o professor Charlot. E agradecer imensamente também ao convite que partiu de você, Erivanildo, pela oportunidade de nós debatermos um assunto de tamanha importância, certo? Para a nossa para a área de ensino de ciências e educação matemática. A minha apresentação eu vou dividir em duas partes. A primeira parte eu vou apresentar alguns dados muito técnicos e aí já começam as coincidências, parece até que nós combinamos. Eu vou apresentar alguns dados que eles são bem técnicos, dados da área de ensino, da área 46 da CAPES, e sobre isso eu passo rápido. E vou passar uma outra dimensão, que é uma dimensão ética, estética e política, certo? Da constituição da nossa área e dos desafios que são lançados, mais ou menos na perspectiva que o professor Charlot, de uma maneira muito breve, mas muito competente, apresentou na sua participação agora no início. Eu gostaria de, além de agradecer, agradecer às pessoas, também dar as boas-vindas aos que nos ouvem, nos assistem. Tem muita gente, principalmente aqui da região Nordeste, eu sou nascido em Pernambuco, vejo que tem muita gente de Pernambuco, de Alagoas, de diversos estados aí onde eu tenho muitos parentes, muitos amigos, aqui na Paraíba, no Sergipe, na Bahia, no Ceará e nos demais estados. Compartilhar uma apresentação, e eu não sei se o Genivaldo conseguiu fazer, porque senão eu tenho que fazer o compartilhamento, Genivaldo. Mas eu vou iniciando enquanto isso não acontece. Como eu estava dizendo, parece que eu e Erivanildo combinamos, porque inicialmente eu apresento alguns dados, números mesmo da CAPES. Para as pessoas que nos ouvem, pensando em quem é esse público, né, que nos ouve, que dá atenção ao Educom, um importante evento, que a nossa área 46, a área da CAPES, ela faz parte de um agrupamento, eu acho que está sendo compartilhado agora, eu vou esperar aparecer
a imagem. Muito obrigado, Genivaldo, por fazer esse compartilhamento. Isso. As grandes áreas na CAPES, elas são agrupadas em colégios, né? Então, existe o Colégio Ciências da Vida, o Colégio de Humanidades e o Colégio Ciências Exatas, Tecnológicas e Multidisciplinar. E é justamente nesse colégio, certo, que situa-se uma grande área chamada multidisciplinar, ao lado das engenharias e das ciências exatas e da terra. No próximo slide, dá para a gente ver que essa área multidisciplinar, ela é composta pelas áreas de biotecnologia, ciências ambientais, ensino interdisciplinar e materiais. Então, é justamente nessa grande área multidisciplinar que nós nos localizamos, a área 46 da CAPES, área de ensino. Eu vou passar muito brevemente por tudo isso, certo? No próximo slide eu apresento dados que o Erivanildo já apresentou, certo? São dados relativos à quantidade de programas de pós-graduação e de cursos de pós-graduação no Brasil, somente da área 46, que eu faço essa apresentação, né? Eu destaquei aí na região Nordeste, nós temos 34 programas de pós-graduação, com um total de 40 cursos de pós-graduação. Nesse daí eu realcei o 01 aí do doutorado, que é justamente o doutorado acadêmico da Rede Nordeste de Ensino, RENOEM. Mais adiante eu vou falar um pouquinho mais. No slide seguinte, que é esse da região Nordeste, eu destaco por unidade da federação e programas de pós-graduação e de cursos. Você vê que no slide anterior dá para a gente ver que existe certa assimetria que muito se discute na CAPES. Eu ainda estou no slide anterior, viu? Não, dois antes desse. Mas certa assimetria que ocorre na distribuição de programas de pós-graduação, e nós vemos, quando nós olhamos esse slide, especialmente da região Nordeste, nós percebemos que na própria região Nordeste existe certa assimetria nessa distribuição. Você vê que o estado da Bahia, ele possui 10 programas de pós-graduação com 12 cursos. É o slide seguinte, eu, Genivaldo, por favor. E nós temos, por exemplo, Piauí, que não possui nem programa de pós-graduação, 46 na CAPES, certo? E aí, dá para a gente ver mais ou menos essa distribuição, essa assimetria. Nós temos hoje uma política de pós-graduação que pouco colabora, né, para a melhoria desses dados. No entanto, mais adiante eu vou falar das responsabilidades de cada um de nós nessa distribuição, e eu pretendo refletir um pouquinho sobre isso, ou melhor, nessa interação discursiva que nós agora estabelecemos, eu pretendo pensar junto com todos nós, né, pensar sobre o que pode ser feito e quais são os desafios que são postos para na área de ensino de ciências e educação matemática. No slide seguinte, eu estou fazendo uma construção, gente, que para nós nos localizarmos em um programa de pós-graduação, certo? E ver como se dá esse nosso lugar de fala, certo? Estou dizendo nosso, não estou dizendo meu, estou dizendo antes, no coletivo mesmo, no lugar de para nossas pesquisas e as nossas discussões, as nossas participações em eventos de uma forma geral e o nosso desenvolvimento profissional, ele colabora efetivamente e de uma maneira eu estou sendo redundante, né, mas é como colabora efetivamente para a constituição da área para seu estabelecimento, para sua consolidação. Em um programa que é o Programa de Pós-Graduação em Ciências e Educação Matemática da Universidade Estadual da Paraíba, que possui um
uma área de concentração, ensino de ciências e educação matemática, com três linhas de pesquisa. Essas três linhas de pesquisa, cultura científica, tecnologia, comunicação e informação, que trata de projetos diversos. E aí nós temos uma constituição de um corpo docente, uma formação que privilegia, né, de pesquisa, cultura científica, tecnologia, comunicação e informação, projetos envolvendo desenvolvimento de tecnologias, de processos e de produtos voltados principalmente à educação formal, ao ensino de ciências e educação matemática, mas também em espaços não formais. Então, nós temos muitos trabalhos com museus, mais adiante eu vou mostrar um pouquinho isso, com museus, com áreas ribeirinhas, com pessoas naquilo que nós que somos da área conhecemos bem, que trata das etnociências. Nós temos uma outra área que é de história, filosofia e sociologia das ciências e da matemática, e, como bem diz esse nome, projetos diversos aparecem aí, projetos principalmente envolvendo questões epistemológicas, questões teóricas, mas também de aplicação de processos nesses diversos espaços onde eu já havia falado, e a maior parte dos nossos projetos que estão nessa terceira linha de pesquisa, que é de metodologia didática e formação do professor. Quando foi no ano de 2019, nós fomos convidados por um grupo de professores, do qual faz parte, e nós tínhamos à frente o Edson Wharton, para constituir ou para nós pensarmos a escrita. E eu estou dizendo 2019, mas eu imagino que foi 2018, para nós constituirmos, iniciarmos a escrita de uma proposta de doutorado em rede, da Rede Nordeste de Ensino, certo? E essa proposta foi construída por muitas mãos, né? Nós podemos dizer seguramente isso, e ela constitui uma área de concentração, essa proposta, que foi aprovada, que todos, eu imagino que todos que nos assistem conhecem bem, com uma área de concentração ensino, currículo e processos de ensino-aprendizagem, e com duas linhas de pesquisa, ensino, currículo e. Nós percebemos, quando nós comparamos essas linhas de pesquisa com sua área de concentração, com a área de concentração do PPGC e o EPB e as suas linhas de pesquisa, que há domínios conexos que permitem uma convergência de projetos. E foi nesse sentido que nós, que compomos o PPGC e o EPB, acabamos compartilhando e querendo fazer parte e nos engajando com a proposta. Porque na época em que nós fomos convidados e iniciamos os debates acerca da constituição desse doutorado, ou do APC, do seu APCN, nós ficamos inicialmente em dúvida, uma vez que nós já havíamos apresentado a proposta do nosso doutorado profissional, e que mais adiante eu vou mostrar isso, foi aprovado. Nós ficamos sem saber se nós entraríamos ou não, por conta das indefinições todas que havia acerca da aprovação e acerca da constituição do nosso corpo docente, da sua formação e de como seriam essa área de concentração e as linhas de pesquisa. No entanto, após todos os debates, isso acabou trazendo uma série de convergências e hoje nós podemos dizer seguramente que nós fazemos parte de uma maneira engajada, certo? Nesse projeto, no qual nós estamos apostando muito e que sabemos que trará que será um processo de sucesso. Mas isso, claro, dependendo da forma como cada um de nós enxergarmos todo esse processo.
Hoje, o PPGC e o EPB, ele constitui, nós dizemos aqui internamente que ele possui quatro cursos, certo? É, são dois programas de pós-graduação, que é o programa profissional, que está marcado lá no mapa, certo? Programa profissional que possui o doutorado profissional e o mestrado profissional. O mestrado desde 2007 e o doutorado profissional que nós iniciamos a turma num primeiro semestre desse ano. E o outro programa, que é o mestrado acadêmico em Ciências e Educação Matemática, que iniciou em 2013. Até o final do ano passado, nós tínhamos, então, ocupando o mesmo espaço de atividades dos grupos de pesquisa, dos projetos de pesquisa, das disciplinas, das orientações, dos seminários, dos eventos, nós tínhamos esses três cursos, né, convivendo. E agora tem o doutorado em ensino da Rede Nordeste do Ensino, certo? Que iniciou as atividades. Né, nós temos alunos, e isso traz um enriquecimento imenso. Eu sempre discuto com os alunos que fazem parte de uma maneira presencial, nós esperamos, sempre discutimos que isso traz uma riqueza imensa, porque hoje as nossas salas de aula, quando agregam disciplinas que têm convergências, certo? E podem ser oferecidas para ambos os programas, nós temos convivendo, então, numa mesma sala, alunos do doutorado da Renoem, do doutorado profissional, do mestrado profissional e do mestrado acadêmico. Aí você, só por isso dá para nós imaginarmos como se dão as interações discursivas a partir dos repertórios de leitura de cada um, a partir da formação de cada um, formações essas que são as mais diversas, né, e que são trazidas para o âmbito daquela sala de aula. Então, isso nos satisfaz bastante em termos de perceber que há uma reflexão muito apropriada sobre esse lugar, a partir desse lugar de fala de cada um dos que constituem esses diversos momentos. Aí aqui eu gostaria de chamar a atenção, já que eu fiz um paralelo entre a Renoem e o nosso programa de pós-graduação, e para voltar um pouquinho àquela constituição da área, eu queria falar um pouquinho sobre a responsabilidade de cada um na constituição de um programa e na continuidade, né, na sua continuidade, no seu processo de continuidade. O Erivanildo, por várias vezes, falou sobre isso. Eu gostaria de chamar a atenção para que um programa de pós-graduação, ele existe, eu digo, pessoas que o integram, são pessoas que fazem parte, de uma maneira muito íntima desse programa, que são coordenação, corpo docente, colegiado do curso, né, do programa, os seus alunos, os seus egressos, pessoas que estão relativamente próximas a isso, que são pró-reitorias diversas. Então, eu vou falar em termos da Universidade Estadual da Paraíba, e os nomes são semelhantes àquilo que acontece nas universidades federais. Então, nós temos pró-reitorias de pós-graduação e pesquisa, de administração, pró-reitoria de finanças, temos, além da própria reitoria, né? Nós temos um projeto de desenvolvimento institucional, aproximam ou devem se aproximar desse programa, e todas elas são responsáveis pela vida, né, do programa de pós-graduação. E cada qual com o seu grau de responsabilidade. Nós temos instâncias que elas não estão na própria universidade. Então, nós temos, por exemplo, órgãos de fomento, nós temos instituições nacionais e internacionais que também constituem esse programa, e nós temos órgãos gestores administrativos de acompanhamento, de gestão, de avaliação
dos programas de pós-graduação. É aí que nós podemos falar, por exemplo, da CAPES, e podemos falar de órgãos de fomento, podemos falar das comissões, certo? E todos nós, todos esses atores, né, de certa maneira, devem contribuir e contribuem, colaboram para o programa ser o que o programa é. Então, particularmente, eu gostaria de chamar uns ouvem, nos assistem, eu gostaria de falar da responsabilidade que os alunos e os egressos e os professores têm para um programa de pós-graduação, para o ensino de ciências e educação matemática. Né? O Erivanildo, eu vou falar de você, Erivanildo, porque me antecedeu, e você lembrou isso muito bem, nós fazemos parte de comissões na CAPES, e essas comissões avaliam esses programas, atribuem ao final de uma longa discussão, de um longo processo, consultores, né, do Brasil inteiro, de programas do Brasil inteiro, nós acabamos atribuindo notas aos programas. E essas notas, elas decorrem de cada trabalho, de cada projeto que é desenvolvido pelos alunos, pelos egressos, pelos professores. E muitas vezes nós não nos damos conta disso, né? Um aluno, por exemplo, que participa de uma disciplina de um programa de pós-graduação, ele tem a oportunidade de participar de atividades diversas. Essas atividades, elas geram reflexões sobre os textos que são debatidos, geram trabalhos, às vezes artigos, discussão do seu projeto de pesquisa, elaboração do seu projeto de pesquisa, elaboração de capítulo, publicação de artigos, e desde o início dessa discussão, no interior de uma disciplina, que passa pelos grupos de pesquisa, passa pela orientação do professor, isso tem a ver com a qualidade desses produtos que mais tarde são publicizados, né, e que chegam também para constituir objeto de avaliação do programa de pós-graduação. Então, quando nós dizemos que um programa é nota 3, é nota 4 ou é nota 7, nós dizemos que o trabalho de cada um de nós, professores, os docentes, né, que integram o curso, os alunos, os egressos, as pessoas que podem, devem colaborar com o programa, tem uma participação nisso. Certo? Então, se nós queremos que um programa ele melhore de nota, necessariamente ele passa por isso. Eu coloquei aqui alguns dados que constituem o nosso programa aqui na Universidade Estadual da Paraíba. Né? Alguns projetos, por exemplo, projetações construtivas do conhecimento químico, ele tem uma inserção nacional, né, em diversas regiões do país, uma participação e pós-graduação, projeto de sucesso. Aqui, no caso da Universidade Estadual da Paraíba, ele é liderado pelo professor Dantas. Ele é um caso de sucesso porque envolve diversos atores dentro e fora do programa de pós-graduação. Dentro do programa de pós-graduação, ele envolve algumas pró-reitorias, envolve alunos do próprio programa, envolve alunos da licenciatura, para trabalhar de uma maneira geral, né? Da mesma maneira que ocorre em outras universidades. O slide, eu acho que é o seguinte, viu, Genivaldo, por favor. O projeto, nós temos um outro grande projeto, que é o projeto Universidades Inclusivas, o Solidares, competências clave da comunidade universitária para o desenvolvimento de uma cidadania ativa. Esse projeto, ele envolve universidades europeias e universidades aqui do Brasil. A Universidade Estadual da Paraíba é uma delas, e constitui uma série de ações financiadas por instituições europeias para o desenvolvimento de projetos envolvendo principalmente questões relativas a inclusão. E também é um projeto de sucesso que
nós estamos em discussão para que, na tentativa de continuidade dele, certo? Porque traz grandes resultados. No interior do nosso programa, nós temos algo que, de alguma maneira, lembra o Educom. Inclusive, eu gostaria de aproveitar, eu até me tinha marcado aqui para dizer que eu achei o Educom muito bem organizado. Muito bem organizado. Uma competência muito grande, né? De início, o professor Elivanildo falou comigo, e logo em seguida o Genivaldo e a Alana, e mostraram assim uma competência técnica e organizacional assim incrível. Eu gostei muito, muito, e parabenizo vocês por isso, né? E aí nós temos um evento que são os Seminários Nacionais de Ensino de Ciências e Educação Matemática, que nós apelidamos de SENERCEM, para não ficar repetindo isso. E eles ocorrem todas as segundas-feiras com a participação de alunos, de pesquisadores da própria universidade, do próprio programa e de fora, professores da rede, das redes públicas, e outras instituições, e também pesquisadores nacionais e internacionais, tá? É um evento que ele faz parte da nossa proposta curricular, do percurso formativo, e de várias maneiras. Ele está integrado tanto à composição curricular do programa acadêmico, quanto profissional, e agora também da Renoem, constituindo as suas atividades complementares. Nós tivemos uma parceria com a Secretaria Estadual da Educação, que rendeu alguns frutos, mas eu não vou destacar tudo isso por conta nossa. Eu gostaria somente de chamar a atenção para a participação dessas instâncias da universidade ou de parcerias com outras instituições, para que, de fato, todos esses projetos possam ser levados adiante. Eu estava falando da responsabilidade de cada um, porque quando nós falamos dos desafios no ensino de ciências ou na formação do professor e do pesquisador nessa área, nós falamos sobre isso, porque cada um desses projetos, ele somente tem sentido, tem sucesso, alcança seu êxito a partir do engajamento de cada um, né, de cada pessoa nisso. E isso envolve os grupos de pesquisa, por isso que eu destaquei aí o grupo de pesquisa do qual eu faço parte, eu, professor Pedro Lúcio, Pedro Barbosa. Então, cada projeto, ele nasce, ou ele tem lugar num grupo de pesquisa, ele faz parte de um projeto de pesquisa maior, que geralmente é conduzido pelo orientador, pelas pessoas que fazem parte desse grupo de pesquisa. Eles estão relacionados a uma linha de pesquisa, a uma área de concentração, e estão relacionados ao todo do programa, que faz parte dessa área 46 da CAPES. É isso que essa costura que todo mundo precisa compreender, né? Essa costura que todo mundo precisa compreender, e que, uma vez compreendido, fica muito mais fácil para nós entendermos até o processo avaliativo e saber como estamos inseridos nisso. Eu estou falando de um aspecto muito técnico, né, relativo às nossas pesquisas. Mais adiante é que eu vou chegar a essa parte que, a meu ver, muito interessa. Eu estou somente preocupado com o tempo, Genivaldo. Aí, se você quiser, você me avisa aí, por favor, quanto tempo resta. Quando tiver próximo, estoura no meu tempo, você avisa, por favor. Nós temos, então, essa compreensão, né, sobre a constituição do programa de pós-graduação. Aí nós chegamos numa parte interessante, no próximo slide, que são as dimensões presentes na formação do pesquisador, nas formações do professor, né? Na formação do cidadão, de uma maneira geral, na constituição do nosso desenvolvimento profissional, certo? E essas dimensões, eu falo principalmente a partir da professora Terezinha Rios, por isso que eu marquei aí, mas não é somente a partir dela, é algo muito presente. E muito claro, né? São as dimensões técnicas e científicas, que o Erivanildo também falou ao se referir à constituição das áreas de uma maneira geral, certo? Quando nós falamos, por exemplo, da formação de um professor
de química, de física, de biologia ou de matemática, ou de qualquer outra área, certo? Mas quando nós falamos das ciências naturais, da matemática, nós claramente nós pensamos que essa formação ela depende necessariamente também, eu quero assinalar muito o também, certo? Depende de uma formação técnica e científica do conhecimento relativo à química, física, biologia, certo? Se um professor vai ensinar trigonometria, então necessariamente ele tem que saber trigonometria, senão como ele iria ensinar? Essa é uma dimensão técnica, né, do trabalho do professor, da formação desse professor e também da formação do pesquisador. Agora, nós temos também uma dimensão científica que também necessariamente precisa constitui esse design e esse caminho de formação e que envolve a própria área, o próprio conhecimento científico da área e que envolve também outras áreas. Então, envolve filosofia da educação, psicologia da educação, envolve o campo de constituição da educação matemática, da educação química, da educação biológica, do ensino de física e tantas outras. E como essas áreas, o Erivanildo mostrou muito bem, elas são relativamente novas, certo? Elas têm ainda uma grande dose de participação de outras áreas, em participação da linguística, eu falo isso por conta do que eu vou apresentar posteriormente, a partir da linguística nessa constituição, certo? Que não é somente da linguística, é claro. E aí nós temos uma dimensão ética, aliás, temos dimensões ética, estética e política que fazem parte dessa formação. Ontem, antes de começar a elaborar minha apresentação, eu estava vendo, estava participando, ouvindo, né? Um dos cafés do Educom com a professora ontem à tarde, e eu anotei o nome da professora, mas deixa eu ver se eu recupero aqui. A professora que estava falando ontem à tarde era sobre. Deixa eu ver se eu encontro nas minhas anotações. Ela estava falando desse momento que nós estamos vivendo. E que o professor Charlot também, de certa maneira, lembrou hoje, que é um momento de negação das ciências de várias maneiras. Certo? É um momento em que a universidade pública está atacada, né? Que o serviço público, o servidor público, ele está sendo tomado como um inimigo da população de várias maneiras. E quando nós falamos de universidade, nós falamos da educação, da cultura, das artes, isso é muito mais forte. Então, toda vez, e eu sempre chamo atenção para isso nas minhas aulas, toda vez que nós falamos de formação do pesquisador, de formação do professor, nós falamos das nossas atividades cotidianas no interior das escolas, das universidades, dos nossos projetos de pesquisa, necessariamente. Essas dimensões, elas estão presentes e sempre estiveram. Eu chamo a atenção para isso, sempre estiveram. Eu fui educado enquanto aluno do ensino fundamental, na época primário, depois colégio e assim diante. Eu fui educado na época da ditadura e é claro que por essa época eu não tinha dimensão do que estava ocorrendo e por conta da alienação presente naquelas atividades escolares. Agora, mais do que nunca, essas dimensões também estavam presentes, e de uma maneira muito ideológica. Então, o que nós procuramos hoje, enquanto um dos desafios, certo? Para a formação do pesquisador, para a constituição da nossa pesquisa, para a constituição daqueles artigos que nós iremos publicar, para a redação da dissertação e da tese, o que nós buscamos é uma tomada de consciência sobre essas dimensões, para que elas sejam reveladas de uma maneira apropriada nessa produção, ou nestas produções. Eu sempre trago muitos exemplos para dizer o que se constituem essas dimensões,
e eu gostaria de falar muito brevemente por conta do tempo, mas eu lembro de, por exemplo, de teses e dissertações que nós lemos cotidianamente que abordam temáticas a partir das tendências de pesquisa, né, que constituem a nossa área de formação, ou a nossa área de orientação, aquilo que está no interior dos nossos grupos de pesquisa, e que muitas vezes elas ficam carentes, de uma discussão apropriada sobre como essa nossa pesquisa está interferindo discursivamente, certo? Na continuidade da discussão que ali é proposta. Nós que. Eu estou pensando nesse momento, quando nós escrevemos um artigo, uma tese, uma dissertação, geralmente a última sessão, antes das referências, nós chamamos de considerações finais. Nós chamamos de considerações finais porque não achamos apropriados, por várias questões metodológicas, não achamos apropriado chamar de conclusão, né? Porque nós acreditamos que aquela discussão ela se encerra naquele momento textual por conta de uma limitação de tempo que nós temos. No entanto, é uma discussão que ela está proposta, está em construção e que ela permanece e que nós continuaremos, mas principalmente nós continuaremos pelas leituras que são feitas daqueles nossos textos, né? E se essas leituras elas permanecem, se elas continuam, então nós temos que necessariamente fazer uma provocação sobre questões discursivas, sobre aquele lugar de fala, aquele lugar em que nós propomos uma pesquisa que, embora fale de alguma coisa referente ao núcleo duro, certo? Que se porventura foi isso, necessariamente ela vai passar pela formação de seres humanos, professores e alunos, alunos do ensino fundamental, da educação infantil, do ensino fundamental, do ensino médio, da universidade, da pós-graduação. Então, isso é algo, a meu ver, muito, muito importante, necessário e que se constitui um dos desafios hoje, principalmente hoje que tanta gente quer nos calar, né? De várias maneiras. E junto com isso tem algo também importante. Eu não coloquei referências porque aí são muitas referências que eu utilizo para falar sobre isso. São as dimensões da linguagem que nós apresentamos quando ensinamos algo no interior das nossas aulas, certo? Quando discutimos nos nossos grupos de pesquisa, discutimos a nossa pesquisa em particular, que são as dimensões sintática, semântica e pragmática. Isso é muito comum de nós percebermos no interior das nossas atividades. Por isso que eu disse que essa constituição, o que eu falo aqui tem muito a ver com linguística, né? O professor Jeremy Kilpatrick, ele tem um texto que o texto já não é tão novo, mas já há outras versões e muita gente discutindo. Tem um texto que eu acho muito significativo, que é o texto Fincando Estacas, quando ele fala da demarcação da educação matemática como campo profissional e de pesquisa. E isso fica muito claro, né? Aliás, a partir do que disse Erivanildo, fica muito claro para a gente sobre como isso vai se constituindo e como a linguística, assim como a filosofia, a psicologia e a própria matemática e a física e a química vão constituindo, né, as nossas áreas de atuação. Quando nós falamos dessa dimensão sintática, ela é muito presente, muito clara, porque ela diz respeito àquelas representações que nós utilizamos nas nossas aulas. As representações acerca do conhecimento, principalmente conhecimento duro, né? E que muitas vezes essas representações elas se encerram em si mesmas. E se assim ocorrer, isso não é suficiente para que um aluno compreenda ou produza significados, e a não ser para aqueles que têm um alto grau de interesse. Ou se tem um raciocínio, um nível
de organização, né, de raciocínio que leve a essa compreensão. Mas isso são pouquíssimos alunos. Nós precisamos bem no desenvolvimento dessas atividades de uma dimensão semântica, que é a dimensão do referencial que essas pessoas possuem, que as pessoas possuem para produzir significados acerca daquilo que nós estamos ensinando. Né? Essa dimensão semântica, ela para essa aprendizagem, para essa discussão. E para além disso, e aí nós dizemos que de fato, do ponto de vista da linguística, nós estamos compreendendo, estamos produzindo, estamos tendo uma atitude responsiva diante daquilo que estamos ensinando, aprendendo. Nós temos também uma dimensão pragmática, que é uma dimensão conversacional sobre aquilo que estamos ensinando. Para ilustrar tudo isso e já encerrando a minha participação, certo, sobre esses desafios, eu trago aí, geralmente eu trago alguma coisa da literatura, mas sempre mostrando como tudo isso está relacionado com as ciências, com as ciências naturais, com a matemática em particular. Eu trago aqui o Guernica, né? Guernica, ele foi produzido por Picasso em 1937. Ele se refere a uma pequena cidade, né, na Espanha, certo? E quando foi encomendado uma obra de arte ao Picasso, né, ele estava em Paris e ele ficou sabendo de um bombardeio, certo, feito pelos alemães na pequena cidade de Guernica, uma cidade com pouquíssimos habitantes, onde houve destruição de pessoas, de animais, dos seus lares, né, de tudo mais. E o Picasso, com a leitura disso que estava ocorrendo, uma leitura política que inaugura um movimento nas artes plásticas, certo? E que, na verdade, é algo que se aproxima daquilo que ele gostaria de falar que é uma guerra contra a guerra. Né? E você vê aí muitos elementos que estão. Abismo, por exemplo, né? Você vê aí iluminação relativa a isso. Eu estou tentando fazer uma leitura muito breve aqui, para nós encerrarmos, mas, por exemplo, a discussão sobre eletricidade, né? A lâmpada elétrica, né? Você vê diferentes iluminações presentes aí nessas formações geométricas que constituem esse todo, onde a semblante de dor, né? De dor, essa expressão de dor pela perda de lares, dos seus próximos, de animais, da vegetação e tudo mais. E aí, o próprio Picasso, ele diz algo que também eu trago para o interior das ciências, que é o seguinte, que a pintura, ele se referia à Guernica, né? A esse quadro em particular. Esse quadro que foi, esse quadro não, esse evento ocorrido em Guernica, na pequena Guernica, que foi encomendado pelo Franco, né, o ditador da Espanha, e aí o Picasso, ele diz que a pintura não está feita para decorar apartamentos, ela não tem essa finalidade. Ela é uma arma de ataque e de defesa contra os inimigos. E a constituição de uma obra dessa natureza, naturalmente, ela envolve. Isso não poderia ter sido feito por um físico, por um químico, por um biólogo ou por um matemático, mas necessariamente é feito por alguém que tem conhecimentos de alguma forma, tem muitos referenciais nestas ciências. E aí, tal qual a obra de arte, os nossos campos de atuação, nosso lugar como pesquisador, como formador de professor, guarda relação com aquilo que ocorre na sociedade. Então, nós temos um grau de responsabilidade muito grande que eu gostaria de trazer aqui. Somente para lembrar, o nome da professora é a Regina, eu gostaria de pedir até desculpa, é a professora Regina Célia, estava falando ontem e que trazia algo também neste sentido. Então, encerro aqui a minha participação. Eu acho que eu demorei até demais.
Certo? E estou disposto ao debate. É isso aí, professor. Muito obrigado pelas valiosas contribuições. Então, iremos aqui agora abrir para o nosso debate, para as perguntas, os questionamentos que certamente surgirão. Professor Ivanildo, quer fazer alguma fala? Eu agora não, porque a gente falou básico. Quer dizer, eu apresentei pronto para o professor Joelson, que seria a fala central do nosso evento de hoje. Mas a gente deixa para as pessoas interagirem. Exato, exato. Então, abriremos esse momento para os questionamentos, dizer que as falas, as contribuições trazidas por vocês, pelo professor Joelson, pelo professor Ivanildo, são bastante pertinentes, principalmente no momento atual, no momento de, como foi colocado por vocês mesmo, em momentos de negação da ciência, nesse momento de tanta dificuldade que a gente está vivendo. E essas contribuições certamente são valiosíssimas para os nossos trabalhos, para nós que fazemos pesquisas em educação. Então, são momentos como estes que enriquecem os nossos trabalhos enquanto pesquisadores, enquanto estudantes de mestrado, de doutorado, enquanto sujeitos que estão aí inseridos no mundo da pesquisa e no mundo acadêmico. Gratidão mesmo. Não surgiu alguma fala? Ah, tá. Perfeito. Isso surge aí agora, ó. Alana, a professora Alana está perguntando qual o maior desafio de um programa de pesquisa ainda recente como o RENOEM. Joelso, por favor. Tá havendo um certo ruído aí, não tá dando para ouvir. É uma ótima pergunta, falando isso agora um programa que inicia suas atividades num calendário em que está ocorrendo uma avaliação quadrienal. Consegue ver agora? É um programa que nasce justamente no momento em que está ocorrendo uma avaliação quadrienal. Certo? Uma avaliação quadrienal de 2017 a 2020. E aí nós temos a primeira avaliação e o que vai dar a tonicidade, né? Certo? O que vai dizer a qual, né? Então, são os nossos projetos de pesquisa, os nossos grupos de pesquisa, as nossas publicações de doutorado e as produções que são relativas a esses projetos que estão em andamento. Então, o desafio é muito longo, o desafio é muito longo porque cada uma dessas produções, cada uma das nossas pesquisas, cada um dos artigos publicados, as primeiras teses, elas serão avaliadas assim com muito cuidado,
que já está em andamento há algum tempo, tem questões de gestão relativas a isso, certo? Questões de gestão relativas a isso. Que são questões relativas à configuração do corpo docente, a alteração ou não, e a gestão de vagas e coisas dessa natureza. E, assim, pela constituição do colegiado, pela constituição das coordenações dos polos, eu vejo que posso complementar? Me escuta? Genivaldo, você me escuta? Eu sim, escuto. Tá. Pode sim, professor Ivanildo. Pode sim. Vou complementar a fala do Joelson no sentido de um outro grande desafio que se correlaciona com aquilo que eu apresentei no mapa sobre os programas de pós-graduação. Né? E a gente vê que a distribuição dos programas de pós-graduação, essa distribuição se concentra mais na região sul, sudeste e nordeste, norte um pouco, nordeste, mais nas capitais. E um grande desafio da Renoem, entre outros, o Adrenal, que o Joel se destaca, apresentar elementos para avaliação consistentes para se manter enquanto um programa de doutorado, que é bem criterioso, diga-se de passagem, mas é aproximar mais o Nordeste, aproximar as pessoas que fazem pesquisa em ensino, educação, em ciências, as pessoas que fazem essas pesquisas, para que a gente crie uma massa crítica, que a gente consiga mostrar melhor essa massa crítica que está sendo produzida, esse conhecimento que as universidades nordestinas estão produzindo para a área de educação em ciências e matemática. E eu acho que esse é o maior desafio, não é? É trabalharmos juntos e produzirmos juntos para que o Nordeste tenha cada vez mais projeção, não é? E cada vez mais a gente possa lograr, obter, com base nesse sucesso, obter recursos, não é? Bolsas, projetos, para que a gente possa se desenvolver mais e mais e poder não brigar, não lutar, nada disso, mas ser assistido assim como outras regiões são assistidas. Acho que esse é um desafio a se pensar e estamos na luta já. O fato de já existir a rede já é um primeiro passo para isso. Isso é muito importante para a nossa região. Isso é democratização do saber, isso é partilha de saber e da ciência também, não é isso, professor? Pronto, Moza, aí faz um questionamento aí, como unir as necessidades social e científica às necessidades burocráticas, acadêmicas da CAPES, para conseguirmos boas avaliações e pesquisas significativas. Essa é uma... Eu vou iniciar agora, depois o Elson complementa, obviamente, apresenta um outro panorama. Essa pergunta é muito, muito complexa e eu acho que é o grande desafio que está posto. Mas, assim, a gente tem que ter claro que alguns critérios apresentados pela CAPES a gente tem que atender, não tem como. Você não pode questionar a produção acadêmica. Você pode questionar alguns critérios de avaliação da qualidade da produção acadêmica, mas a produção acadêmica ela tem que existir, ela é inerente ao processo de conhecimento científico. O conhecimento científico ele é importantíssimo. Óbvio, a gente está vendo o contexto atual, o quanto a ciência é importante para a gente compreender e que as decisões deveriam ser tomadas com base na ciência, né? E eu não sei como se pensa em outras decisões dessa natureza que a gente está tendo no momento sem se ancorar na ciência. Mas, enfim,
a gente tem que trabalhar com esses elementos, com essa produção acadêmica consistente, muito coerente internamente, com trabalhos que a gente possa apresentar esses trabalhos em congressos e produzir artigos e materiais, projetos de pesquisa, tá? E a gente precisa apresentar isso, aumentar assim, a procura, revistas internacionais, revistas, a gente tem que, assim, o desafio é produzir conhecimento científico e apresentar esse conhecimento científico, que aí a gente dá um grande passo para que a Renoem vá se configurando numa grande, um programa, uma nota bem mais elevada. Lembrando o que eu disse anteriormente, nota mais elevada, a gente tem bolsas, a gente tem recursos. Nota baixa... Eu questiono, obviamente, esse critério, porque assim, dê a quem não tem esses recursos a possibilidade de crescer, não é? Mas, enfim, é o que nós temos no momento, e a Renoem tem perfeitas condições, tem pesquisadores capazes, preparados, para que a gente produza, sim, conhecimento, e que esse conhecimento chegue, sobretudo, que esse conhecimento possa chegar nas escolas, possa chegar nas bibliotecas das universidades, em vários locais, não só no Nordeste. Professor Joelson. Bem, professor Joelson, pode complementar aí. Estamos encaminhando para o final. Acrescentar isso que Erivanildo falou muito bem. Somente acrescentando ao que o Erivanildo já falou muito bem, mas também essa questão da interregionalização, né, dos programas de pós-graduação, a questão mais geral da internacionalização, e que temos uma grande responsabilidade sobre isso. É importante ver, tá sabendo, mas nós já conseguimos duas bolsas aqui a partir do órgão de formação do Paraíba, a PESC. Então, nós temos duas bolsas para a Renoem, para os doutores aqui. E, certamente, nós vamos buscar mais, né, os outros polos vão buscar. Então, isso é uma forma de fazer. Achei muito interessante isso que disse Erivanildo, e lembrar o sucesso dos alunos, e que também dão a tônica do que é o programa, do que é a Renoem. Né? No caso de sucesso de programas, nós vemos que os programas no Nordeste, de uma maneira geral, eles têm muita gente aprovada como professores efetivos, né, como coordenadores, como secretários, como... ocupando cargos importantes como professor da educação básica, ocupando cargos diversos, diferentes cargos da sociedade, e tudo isso também mostrando o que é a qualidade do programa, como mostra nessa inserção social. Aí, no que diz respeito à pergunta do Mozart, uma pergunta muito boa, né, é preciso ter respeito e valorização às pessoas e às instituições que são parceiras do programa. Necessários são os nossos grandes parceiros, né, profissionais, que são as instituições parceiras. A maior parte é referente ao nosso caso, ensino de ciências da educação materna. Uma parte são os professores. Então, é necessário nós termos respeito e valorizar. E como é que pode se dar essa valorização? Eu digo para alguns alunos sempre, certo? Instituições que compõem o programa de pós-graduação, que é necessário nós estar firmarmos parcerias
burocraticamente, certo? E além disso, de engajamento, né, de aproximação, de respeito a essas pessoas que constituem essas instâncias, essas instituições. Então, dessa forma, nós conseguimos. Geralmente, nós falamos assim, em atender às necessidades burocráticas do país. Toda vez que eu penso nisso, eu prefiro pensar que uma forma é você ter uma ótima qualidade no programa. O que é ter uma ótima qualidade no programa? É fazer as produções conforme as nossas áreas apontam. Fazer o nosso trabalho, os nossos trabalhos com qualidade, fazer essas produções com qualidade. E aqui é uma outra instância avaliatória que serão atingidos necessariamente. Então, certo? Como o Genivaldo disse que nós estamos caminhando para o final, então eu já agradeço, aproveito para agradecer novamente. Isso, professor, nós estamos encaminhando para o final, vocês já podem fazer as suas falas finais, que nós já estamos encaminhando para isso, tá ok? Vocês querem fazer alguma colocação ainda para finalizar? Ou nós encerramos? Então, agradeço, mais uma vez, agradeço o convite. Estou muito contente. Realmente, eu tinha ideia, mas agora eu tenho a certeza da organização, da expertise técnica, o zelo com que vocês cuidaram, da maneira carinhosa com que entrou em contato com a gente, que, enfim, essa é uma surpresa boa. E que bom que Educom é parceiro do PPGC e da Renovar. Uhum. O professor Bernardo e a professora Beleida, fico muito contente e agradeço o convite. Muito feliz de ter participado, muito feliz de poder falar de uma questão que ela é muito importante para a universidade, que é a formação de pesquisadores e pesquisadores professores, e os desafios e as perspectivas que a gente tem. E fico também muito satisfeito de poder interagir um pouco mais com o Joelson, porque a gente se conheceu num evento da CAPES, mas a gente não interagiu. Não é? E o único momento mais descontraído foi num jantar, mas num jantar de caráter acadêmico, num lugar que eu lembro como Bar do Cuscuz, não foi isso, Joelson? O jantar, né? E eu espero que a gente possa se encontrar enquanto professores e, sobretudo, com os estudantes da Renoem, futuros doutores, em eventos afim. Então, agradeço por demais, parabéns para vocês, grande abraço. Obrigado, professor Ivanildo. Nós que agradecemos a vocês, professores, ao professor Joelson, ao professor Ivanildo. Lembrando que logo mais à tarde, às 16h30, nós temos mais um café pedagógico, então sintam-se todos convidados. Peço que vocês que acompanharam assinem a lista de presença, que está aí o link disponível. Agradecer em nome do professor Charlot, em nome da professora Veleida, da professora Alana, e todos que fazem o Educom, pela disponibilidade de vocês em estarem aqui hoje abrilhantando o nosso café pedagógico. E lembrando que as inscrições para o 15º Colóquio Internacional, o Educom, continuam abertas. Ainda estão abertas as inscrições e submissões de trabalho até o dia 31, tá certo? Então, entrem lá no site educom.com, façam suas inscrições. O Educom é um evento bastante democrático e inclusivo, conta com 15 eixos temáticos, então dá para submeter trabalhos aí de diversas temáticas. E nós agradecemos. Certo? Professor Joelson ainda quer fazer alguma fala?
Não sei se eu... Somente agradecer mesmo, viu, Genival? Parabéns a vocês pela... Tá, muito obrigado, nós agradecemos. Esperamos que tenhamos como esse, né? O Educom é, de fato, um exemplo de, é, de uma organização. Muito obrigado. Nós, todos nós que fazemos Educom, agradecemos. Obrigado mesmo.